Olá, por que a doutrina espírita não defende o aborto? A doutrina espírita acredita na vida. Quando nós falamos em vida, fora ou dentro do corpo. Para reencarnar, o espírito precisa da gestação. E para estar no mundo, para o seu aperfeiçoamento, ele precisa voltar. Não há como ter o aperfeiçoamento na Terra sem retornar. Nós sabemos, a doutrina espírita sabe, que ter um filho ou uma filha detém de muitas responsabilidades, que vão além de dar coisas e objetos. Mas isso não pode servir de escusa para o aborto. Todo aborto é um crime delituoso. Hoje, após séculos em que a ciência conquistou novos avanços, a família pôde ser programada. Não temos mais desculpa nem o homem nem a mulher, portanto, são os dois. Não tem mais desculpas para este ato, que é um ato criminoso. O homicídio, ele pode se dar em qualquer grau. Não temos o direito de tirar a vida daqueles que querem voltar. Até porque nós já reencarnamos. Nós já estamos tendo a nossa experiência neste corpo. Os espíritos que querem retornar a este mundo vêm com um propósito. São verdadeiros missionários que querem voltar. Voltar para seguir o seu aprendizado, o seu crescimento, não somente pessoal, mas coletivo. Para isso, eles aguardam um retorno numa nova gestação. Eles vão ao encontro daqueles que irão ser seus futuros pais. Esses pais já sabem de antemão desses filhos que terão. São compromissos, muitas vezes negativos e outras vezes positivos. O que é isso, positivo e negativo? Às vezes são nossos desafetos que querem voltar para se acertar conosco. Quando é positivo, são amigos, irmãos, queridos, almas chamadas almas afins, que vêm ao encontro nosso para nos auxiliar na nossa caminhada. Quando cometemos um ato de aborto, perdemos essa oportunidade. Não se trata apenas de um direito de ter o cuidado com o meu corpo e este corpo é meu e eu faço o que quero. A doutrina espírita não é contra o direito do homem e nem da mulher. Mas, uma vez gestando esse filho, não deves cometer esse crime. Estará cometendo muitos crimes perante a lei de Deus. O espírito que quer voltar, ele revolta-se, porque ele não encontra a porta aberta para ter a sua oportunidade. A doutrina espírita tem inúmeras experiências de espíritos que foram abortados, indignados com esta possibilidade, tinha que vir por aquela porta, muitas vezes se tornam obsessores cruéis da família. E às vezes a família não entende porque determinados irmãos acabam indo para o mundo do crime, outros despertam doenças dolorosas, porque o aborto, por ser um crime delituoso, fortemente criminoso, acaba despertando esses karmas dolorosos entre os seres. Não feche a porta. Não se trata apenas de uma questão religiosa puramente. Se trata mais ainda de amor. Muitos dos filhos que às vezes vêm com o propósito de zelar pelos seus pais. Se alguns não cometem, e isso são alguns, é por algum motivo de desafeto longo que não foi-lhe cortado na infância, que não foi-lhe instruído. Sabemos que colocar filhos no mundo não é apenas criar. Não se cria filhos, se cria animais, bois, galinhas, porcos. Crianças ou filhos nascem para ser educados. No caminho da ética, do perdão, da moral. Quando nós criamos filhos nessa trilha,
nós criamos as soluções para os nossos problemas. Às vezes, aquele neto que vem para auxiliar os avós, aquele sobrinho que vem para auxiliar seus tios, irmãos e principalmente pai e mãe, foi aquele irmão que encontrou a porta aberta. Às vezes oramos para Deus para que Ele nos mande uma solução de um problema que não conseguimos resolver. E aí vem inesperadamente aquela gestação. Na verdade, era um irmão que preferiu voltar, rogou a Deus, aos grandes médicos da espiritualidade para voltar, para trazer lenitivo àquela família. Às vezes ele vem com uma síndrome de Down, um autismo, ou uma criança chamada dita normal, não importa. Eles vêm para preencher o espaço da família, os olhares de todos, unir o grupo familiar. Nunca os espíritos reencarnam com o fim de fazer o mal na Terra ou de demandar para o mundo do crime. Todos têm uma missão a cumprir pelo caminho do bem, mas contam com seus pais para que estes lhes deem o exemplo e, assim, seguindo esse exemplo, possam contribuir com toda a família humana na Terra. Não feche a porta da gestação, seja ela pela tua via, seja ela pela via do outro. Cortar uma gestação é perder uma grande oportunidade de alguém reencarnar. É simplesmente fechar a porta para a solução de muitos problemas humanos. Já pensastes o que seria dos grandes cientistas que hoje lhe trazem a cura de muitas doenças, muitas vezes sua e da humanidade, se eles fossem abortados? Confie, aquele filho que vem pelos seus braços, vem com o fim de estar com você, em auxílio contigo nesta caminhada. Diga não ao aborto. Diga sim para você mesmo. Um abraço.